Uma operação das forças de segurança, como Polícia Federal, IBAMA e outros órgãos, realizou em Pontes e Lacerda, no Mato Grosso, uma rigorosa fiscalização contra um garimpo clandestino em terra indígena sararé. Durante a operação, houve a destruição de pelo menos 19 escavadeiras hidráulicas e 25 motores estacionários e outros equipamentos. A terra indígena Yanomami têm sofrido com o grande avanço de destruição da floresta e degradação do solo à busca de ouro há muito tempo. Além da Polícia Federal e a Fundação Nacional do Índio Funai e a Polícia de Rondas Ostensivas Táticas Metropolitana Rotam e o Grupo Especial de Fronteira Gefron participaram da operação. O Ibama também deu suporte à operação com o uso de um helicóptero para melhor visualizar o estrago feito na região. Em função do garimpo, a terra indígena sararé teve recentemente mais de 540 hectares de sua área desmatada.